I said I loved you, but you let go. I waited for hours, but you never showed. You were all my heart knew, but that's all I held on to. But you let go. We met over coffee and said, bom dia! Fala bom dia! Fala bom dia! Bom dia! É? Fala bom dia! É? Fala bom dia! É? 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 Bom dia! Fala bom dia pro pessoal! É, pro pessoal que tá lá! Bom dia, pessoal! Iniciando mais um vlog neste canal com alguém aqui, ó. Já bagunçando logo cedo, gente. Ele acordou, era 6 horas da manhã. Sim! O menininho mais bagunceiro. Curiosador. Existe essa palavra? Curioso. Tá curiando na rua, é, Fifi? É, Fifi? E Fifi na mãe? É, sim. E é isso, pessoal. Nós vamos começar mais um vídeo hoje. Você vai cair, ser humaninho. Eu vou... Hoje, eu quero... O que, que eu quero fazer hoje? Espera, deixa eu pôr ele aqui, gente. Que eu quero fazer, não. Eu vou fazer. Eu quero dar uma geralzona na casa, assim, tipo, um tapão mesmo, assim, tapinha mesmo, gente. Vocês não vão me ver arrastando cama hoje, nada, pelo amor do Senhor Jesus. Eu quero passar um aspirador, passar um mopzinho e quero ver se eu já monto a minha árvore de Natal pra começar, enfim, a minha decoração de Natal. Porque, assim, Cássia não vai fazer faxina antes? Gente, a minha árvore, ela solta muita sujeirinha. Então, se eu fizer faxina antes, depois vai ter que limpar de novo. Então, segunda-feira, as meninas da Mary Help vêm fazer a faxina. Então, eu já quero deixar tudo arrumadinho pra poder já depois só fazer a decoração de Natal, né? Outra coisa, vocês estão me perguntando, Ká, o que é Mary Help? Mary Help é uma empresa que ela disponibiliza diaristas pra você, né? Então, você entra em contato com eles, você vê, ah, eu quero 4 horas, eu quero 6 horas, porque aí minha casa é pequena, porque minha casa é muito grande, eu prefiro 8 horas. E aí você faz um combinadinho lá com eles, e eles te mandam uma diarista que faz todo o serviço da sua casa. E isso ajuda muito, né, gente? Depois que eu consegui a ajuda das meninas... Arthurzinho, uma bicho bagunceiro. Depois que eu consegui a ajuda das meninas da Mary Help, me alivia bastante, né? Porque assim, eu vou mantendo, e aí elas fazem o pesadão mesmo, né? Aí o dia que elas vêm. Ó, jogando tudo no chão. Olha. Sua alegria é jogar no chão, né? Rapaz! Ó. Agora você vai jogar o trocador, é? Não, não, esse não. Ah, rapaz, esse não. E é isso, pessoal. Vou dar, então, a minha limpadinha hoje. Mas, assim, ó, vou falar uma coisa pra vocês. Independente de Mary Help, gente, eu amo cuidar da minha casa, sabe? Eu tenho prazer em cuidar da minha casa. A última vez que eu recebi a moça da Mary Help, eu dei uma força, assim, fui ajudando. Ela falou, nossa, eu nunca vi uma pessoa que recebe a faxineira e ajuda a limpar. Que é isso? É porque ele quer puxar, ó. Ele quer puxar o trocador. Senhor da glória. Não, rapaz. Eu amo cuidar da minha casinha, gente. Ei! Rapaz, e eu vou deixar pra vocês como um conselho, né? Cuide da sua casinha, cuide do seu bem maior, da sua família, cuide mesmo, gente. Seja uma casa alugada, uma casa pequena, uma casa grande, uma casa própria, uma mansão. Cuide com todo amor, que foi Deus que te deu. Eu sonho em ir pra uma casa maior, com mais quartos, mais luz, sim. Mas enquanto Jesus não me coloca na minha casa maior, eu cuido com muito amor da casa que eu tenho hoje. Então, que isso sirva de conselho pra você. Às vezes, você tá morando num lugar, sei lá, você mora de favor, na casa de alguém e tal, e você se sente triste e quer vivenciar algo diferente. E acha que só vai viver isso quando você estiver na sua casa, quando for algo diferente. Faça o seu diferente hoje,
né? Eu limpo a minha casa sempre como se fosse o último dia que eu fosse viver aqui. E no dia seguinte eu já fosse limpar a minha casa maior, minha casa muito maior, né? Então, assim, faça hoje, orando e consagrando a Deus o seu futuro, que com certeza, na hora certa, Deus vai te dar o melhor. Mas seja feliz hoje, seja grato hoje pelo que você tem hoje, tá bom? Então, bora, que eu quero montar a minha árvore ainda hoje. Então, bora lá. Never knew that it could feel this way when you lie next to someone. You don't even need to play pretend, 'cause you find the way you are. I wanna know you better, give me every detail. I won't judge you as you know. I could stay forever when you're lying in my arms. My heart is open, it just took some time. Now I just hope that you'd stay for a little while. You fix what's broken when you make that smile. So just stay for a little while. So just stay for a little while. I didn't think that I would find that someone who's as honest as you are. The way you make me feel at night when I am vulnerable and it's cold outside. To make it all right, I wanna know you better. Give me every detail. I won't judge you as you know. I could stay forever when I'm lying in your arms. Oh. Pessoal, já limpei aqui o quarto, ó. Foi bem rapidinho, hoje eu não tirei o pó, porque ontem eu dei uma tiradinha de pó da casa inteira. Bem de leve também, mas só limpei o chão mesmo, né? Passei o aspirador, passei o mop. Dentro do mop tinha o cloro, né? O de sempre. E eu coloquei um pouquinho de coala lima-limão, capim-limão. E tá bem cheiroso, sabe, gente? Depois eu mostro pra vocês a embalagem dele. Aí aqui arrumei a cama, vocês viram que eu tô com a mesma cama, né, gente? As mesmas almofadas, só mudei um pouquinho a composição. E mudei o cobre-leito. Coloquei um cobre-leito agora verde água. Gente, eu tô apaixonada por essas capas verde água lá da Prego e Martelo. Gente, é um amor, né? Ó, tem duas ali. E essas aqui, ai, eu tô amando demais. Não consigo tirar da minha cama, gente, sério. Tô ficando com dó já de ter que desmontar essa composição. E eu amei. Aí coloquei aqui a almofadinha de nó lá da Ateliê Arte Cris. E essa de pelinho é lá do Lojão Dois Irmãos, tá? Pra quem não assistiu outro vídeo, deixa eu já terminar. Essa colcha é Cortex, é lá da Veste Casa. Essa manta também é da Veste Casa, só que ela é bem antiga, gente, bem antiga. Então não sei se vai ter atualmente. Os porta-travesseiros verdes são da Veste Casa, os brancos são da Camesa, as almofadas da Prego e Martelo, a de pelinho Dois Irmãos e a de nó da Ateliê Arte Cris, tá? Eu gosto de falar porque sempre alguém pergunta, né? Então, já tá aí, amiga, que ia perguntar, já respondi. Então é isso, gente, tá tudo limpinho aqui também o cantinho do Arthur, ó, tudo organizadinho. Quarto da Karina e do Caio, não vou mexer agora porque ela ainda dorme, ó. Mas aí ela que arruma, gente. Ela que arruma lá, depois eu só vou limpando o chão, a gente já tá num combinadinho assim. Eles organizam o quarto, eu só entro lá e limpo. Então, deixa ela levantar e ela faz isso. Agora eu vou aqui na sala, ó, aqui temos roupa do Arthur pra pôr pra lavar, uns paninhos que eu dobrei ontem, esse relógio pra pendurar. Temos um Arthurzinho aqui, que fica jogando os brinquedos no chão, né, senhor Arthurzinho?
Caio, dá bom dia, filho. Bom dia. Aí eu vou tirar, gente, esse tapete, né? Porque a minha árvore, ela vai soltar a nevinha. E não vai dar certo esse tapete. Aqui temos dois recebidos que eu ainda preciso abrir. E é isso, gente. Agora eu vou... O que foi? Quer falar? Ah, rapaz! Agora eu vou organizar rapidinho aqui a sala. Também tá bem de leve. Então, bora lá. Have this feeling, haven't felt for so long. Took a hold on me and won't let go. I've been sleeping, caught me off my guard. Cause you're in my space and now I'm so já ajeitei aqui a sala, né? Vocês viram, limpei o chão. Enquanto secava, fui colocar uma roupinha de calor nessa criaturinha que tava suando. Ei! Psiu. Gente, ele fica muito bem aqui enquanto eu faço as coisas, tá? É, no início ele estranhava um pouquinho, mas aí ele foi se acostumando. Então, enquanto eu tô ocupada, ele fica aqui. Aí sempre tem alguém aqui olhando ele. Agora o Caio tá ali colocando uma roupinha no varal pra mim. E a Karina acabou de acordar. Mas sempre tem alguém aqui com ele, sempre acompanhando as brincadeiras dele, mas ele fica muito de boa aqui. Criança, gente, é muito do que a gente cria hábitos nela, né? Porque assim, vamos supor agora, eu não posso ter ele aqui no chão, né? Eu tô limpando, tô organizando, agora eu vou dar uma ajeitada ali na cozinha, o que que eu faço? Eu arrasto ele mais pra cá, e aí eu consigo ter ele aqui na minha visão, enquanto eu ajeito a cozinha, enquanto o Caio tá lá, e agora a Karina vai tomar café também, então eu consigo olhar ele. Mas é isso. Ai, provavelmente a nossa árvore vai ser montada aqui, né? Eu vou descer esse andador lá pra casa da minha mãe. Então, e vou tirar essa poltrona daí também. Então, provavelmente a árvore vai ficar aqui. Mas deixa eu correr, porque pra dar tempo de eu montar ela pra vocês. When you were leaving, I need you even more than I did before. You had the last word when you walked out the door. You drive me crazy, I want you to stay here. Now I'm here alone. I hate this party and I don't know anyone. We get drunk and we fight, but I forgive you although. You drive
Bom, gente, já temos um banheiro aqui higienizado. Tá todo limpinho. Não vou lavar hoje, vou deixar pra lavar amanhã, mas ele tá limpinho, cheiroso. Já limpei aqui, ó. Agora eu vou lavar aqui o cantinho do cookie, né? Tem que lavar todo dia. Temos uma Karina. Dá bom dia, filha. Bom dia. Karina tá lavando aqui a loucinha pra mim. Mas a cozinha também já tá toda limpinha, ó. Limpei o fogão, que não tava tão sujo, né? Só passei um produtinho, um paninho. Porque eu fiz tapioca de manhã, né? Mas ó, o chão tá limpinho, o tapete limpinho. E agora, Karina vai lavar a louça. Enquanto eu lavo aqui o cantinho do cookie. Arthurzinho dormiu, gente, ó. Vendo? E agora eu vou lavar ali o cantinho do cookie. Temos um gato. Vitório. Oi. Ah, gente, vocês estão me perguntando. O Nino não apareceu não, viu? Ainda não, infelizmente. Cookie. Tá limpinho aí, Cookie? Tá limpinho, filho? Fala, meu cantinho tá limpinho agora. A mamãe colocou um tapete bem limpinho pra eu descansar, gente. Deixa eu lavar aqui o cantinho dele. Tá secando ainda. Né? Né, bagunceiro? Arruma a orelha. Rapaz! Karina tá terminando de lavar a loucinha aqui. E aí, o que, que eu vou fazer, gente? Ontem eu fiz uma salsicha pra gente jantar. Sim! Uma salsicha rapidinho. O que, que eu vou fazer? Eu vou fazer um macarrãozinho. Pra poder fazer o almoço rapidinho pra montar a minha árvore ainda hoje, gente. Ainda é 10h44. Olha, estou me sentindo vencedora. Deu um tapa na casa inteira. Faltou só o quarto deles, né? Que agora a Karina vai arrumar. Mas deu tempo de fazer tudo, né? Arthurzinho dorme e eu já vou me adiantar aqui com o macarrãozinho. You are my pill, I swallow it. Take me away to Neverland. What colors fade my disbelief and make me forget my memories. Rent a car you can't afford. Put on a song that we both know. Let your hair out in the wind. Put the pedal to the floor. Flame your lighter, take a smoke. Put your broken rip-off wafers on. Doesn't matter if the sun goes down. We'll still be up, don't care about the place we found. We'll still be up, we're in this together. We both fall down. Doesn't matter if the sun goes up. We will still be high when the lights are out. Bom, pessoal, 11h33. Hoje eu tô rápida, hein? Já estou com meu almocinho pronto aqui. Vou aproveitar que o Arthurzinho tá dormindo e vou almoçar com as crianças, né? Aí quando ele acordar, eu dou a comidinha dele. Então a gente vai almoçar aqui. E aí quando ele acordar, eu dou o almoço dele. E aí finalmente eu começo a montar a minha árvore. Eu achei que não ia conseguir, mas vai dar, tá bom? Então bora almoçar. Já peguei a árvore lá na minha mãe. Fica lá na minha mãe essa árvore guardada. É dessa marca aqui, ó. Rio Master. Não sei código, não sei nada, gente, porque eu já tenho ela há muito tempo. Eu comprei ela quando eu ainda trabalhava com feiras e tal. Então, eu comprei direto na importadora, né, na época. Então, essa aqui. Temos ali uma criança já ansiosa. E uma outra criança que já almoçou e já encheu a barriguinha de melancia. Arthurzinho, ó. Psiu. Você comeu melancia, meu amor?
Ele nunca tinha comido melancia assim que nem ele comeu hoje. Às vezes a gente dava um pedacinho, mas hoje ele comeu um pedação, uma fatia inteira, né? Vamos montar essa árvore? Bom, vou posicionar vocês aqui, vou começar, né? Tá animada, filha? Tô. Dá, né? Então, bora lá. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday, it's a chance to start over new. Cause I missed you so, I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everything now. Pronto, pessoal. Falei pra vocês que ficava uma sujeira a situação da Karina. Você foi na neve, filha? Fui. Olha aqui, gente, em cima da mesa. Olha o tanto. Joga pro chão, filha, que eu vou passar o aspirador. Gente, é até janeiro. Ela soltando neve, gente. E tcharam! Essa é a nossa árvore. Se você é mais antigo aqui no canal, você já deve ter visto ela outras vezes. Ela tá feinha, assim, meio já querendo amarelar um pouquinho. Mas, gente, eu amo tanto essa árvore, eu desejei tanto ter uma árvore dessa. E ela é tão cara que tem que usar ela até ela falar assim, não quero mais, pelo amor de Deus, me aposenta. Mas ela é linda, né, gente? Olha. Aí eu vou deixar ela montadinha aqui. Ainda precisa abrir melhor os galinhos, né? Então, principalmente ali embaixo, ó, parece que tá meio tortinho. Mas eu vou deixar ela assim. E aí, depois que as meninas vierem fazer a faxina tudo bonitinho, aí a gente já começa a fazer a decoração de Natal. Deixa eu dar uma aspirada aqui, peraí. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la, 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 oh. My house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Bom, pessoal, e é isso. Já temos uma árvore montada, né, filho? Sua primeira árvore, amor. Ficou doidinho, gente. E já temos ela aqui montadinha, bonitinha. Já aspirei tudo. Vocês viram, gente, como ela solta a poeirinha? E não é só na hora que monta, não, gente. Até janeiro, muita poeira vai cair dessa árvore. É tipo uma nevinha, né? Um tecidinho que vai soltando. E eu tô muito feliz. Que nem a Karina falou agora. Falou, nossa, mãe, eu olhei pra árvore e senti uma alegria, sabe? E eu sei o que ela tá falando, porque eu amo o Natal, gente. Eu amo essa alegria que o Natal traz, essa atmosfera gostosa, sabe? Eu sei que a gente tem tido um ano muito, muito, muito difícil, gente. Mas a gente não pode perder a esperança de que tudo vai dar certo, de que as coisas vão ficar bem. E que, independente de tudo que aconteça, a gente não pode perder a nossa essência, né? Que é o principal. A gente manter a nossa essência aí de fé, de acreditar que tudo vai melhorar, né? Então, é isso. Vou encerrando esse vídeo por aqui. Não vou decorar hoje, né? Que nem falei pra vocês, a gente ainda vai dar aquela geralzona. Mas, se eu fosse você se inscrever neste canal para não perder a decoração da árvore, porque eu vou compartilhar tudo, exatamente tudo com vocês, tudo que a gente vai decorar, tá bom? Acompanha também no Instagram, porque lá eu dou vários spoilers, eu mostro tudo por lá, tá bom?
Fiquem com Deus, até a próxima e tchau, tchau. Christmas memories, oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else.